A big picture look at what's going on here. Over the next uh, decade, two decades, it is uh, expected that there will be $150 billion worth of oil and gas extracted off your coast. It's an extraordinary figure. But think of it in practical terms. That means, according to many experts, more than 2 billion tons of carbon emissions will come from your seabed from those reserves and be released into the atmosphere I, I don't know if you as a head of state went to the cop let me in stop dubai you right there. let me stop you right there do you know that guyana has a forest forever that is the size of england and scotland combined a forest that stores 19.5 gigatons of carbon a forest that we have kept alive a forest that we have kept alive. Does that give you the right? Does, does, that, give the carbon carbon does that give you the right to release all of this carbon? Does that give you the right to lecture us on climate change? I am going to lecture you on climate change. Because we have kept this forest alive that stores 19.5 gigatons of carbon that you enjoy, that the world enjoys, that you don't pay us for, that you don't value, that you don't see a value in, that the people of Guyana has kept alive. Guess what? We have the lowest deforestation rate in the world. And guess what? Even with our greatest exploration of the oil and gas resource we have now, we will still be uh, net zero. Guyana will still be net zero. With all our exploration, we will still be net zero. No, no, there is no. Powerful, powerful no, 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 no. words, Mr. President. Well, well, but a, a I am not completed as yet. I am not finished as yet. I am just not finished as yet. Because this is a hypocrisy that exists in the world. We, the world in the last 50 years, has lost 65% of all its biodiversity. We have kept our biodiversity. Are you valuing it? Are you ready to pay for it? When is the developed world going well, to pay for it? Or are you, you in the pockets? You, are you in the pockets of those who have damaged the environment? Are you in the pockets? Are you in your system in the pockets of those who destroyed the environment through the Industrial Revolution and now lecturing us? Are you in their pockets? Are you paid by them? Are you paid right, to keep right, them? é... O homem ficou bravo, hein? É, a gente se emociona quase quando vê um discurso <laughs> desse, porque a gente tem brasileiros capazes de fazer esse discurso também, ainda que seja em português. Mas é, é, você vê a indignação do presidente Gui, da Guiana... Que não é a Guiana francesa, vamos deixar claro. Não, a ex-Guiana ex britânica, né? Vamos colocar aí, tem a Guiana britânica, a Guiana holandesa, que virou Suriname... E a Guiana francesa, que é a França. E a Guiana inglesa, a gente já conversou aqui, descobriu o petróleo há pouco tempo atrás e tá, aí vai, pode se transformar num Dubai. Se forem sábios, vamos, se vamos torcer por eles, se transformam no Dubai. Então, ouvindo um sermão, e ele falou exatamente o que muita gente quer dizer há muito tempo no mundo inteiro. Inclusive, uma parte da elite brasileira que compreende esse fenômeno todo e gostaria de dizer também. Então, palmas para ele. Gostaria que alguns brasileiros fossem capazes também de ter essa capacidade de, de comunicar isso, mas eu tenho dúvida que o jornalista ouviu o que ele falou. Hum. Porque o que tem acontecido nos últimos anos é que a gente fala, mas é como se a gente estivesse falando com as paredes como se ninguém estivesse ouvindo independente do governo que a gente tem hoje. O governo anterior tentava, de alguma maneira, ali com todos os seus problemas, levar essa, esse discurso para fora e é como se estivesse falando com a parede. É, eu não sei se você está incluindo também a questão do União Europeia e Mercosul, se me permite, porque eu acho importante. Claro, claro. Eu acho fundamental esse tema, que é o seguinte: eu não quero gastar muito tempo, mas assim, em 1995, foi assinado o Acordo Quadro de Madrid. Eu era estudante de pós-graduação e eu comecei a estudar essa matéria, porque eu achei que era interessante. Um Acordo Quadro de, acor de Comércio Birregional. O maior acordo de comércio do mundo entre duas grandes regiões. Aliás, ele ainda é. Ele não aconteceu, mas ele ainda é. O que significa isso? De lá para cá, essas duas regiões, Mercosul com quatro países e União Europeia hoje com 27, vieram negociando um acordo, que é um documento que trata de. tem dois pedaços. Um pedaço é de redução de tarifas de importação é, para os dois lados. Então, é um, é, um, é um processo longo e complexo de, de redução de tarifas, de abertura de comércio, preferências comerciais de todos os produtos entre as partes. Ótimo. E a segunda são as regras de comércio. Antidumping, serviços, compras governamentais, todas as regras que conduzem um comércio mais livre, mais aberto, estão lá. Esse acordo já teve algumas chances de ser assinado. Eu estava na Fiesp quando esse acordo, em 2001... Dependia de três cotas para ser assinado. Uma cota de carne de frango, uma cota de açúcar e uma cota de carne bovina. E por minúcias, não foi assinada em 2001, Renato. Nós estamos em 2024, não vamos esquecer. De lá para cá, vários capítulos aconteceram boçais para chegar no governo anterior e assinarem o um acordo. O acordo foi fechado em 2022 assinado por todas as partes. Ele está dependendo da ratificação dos parlamentos. O que significa dizer que os franceses estavam na mesa. Os negociadores desse presidente francês estavam na mesa e aprovaram o acordo. Então, quando ele vem com essa conversa de que o acordo é ruim para nós e para vocês, uhum. isso é, é, é constrangedor. Assim, para quem acompanha um pouquinho a história desse negócio e os benefícios que viriam, e viriam lentamente, é um processo muito longo, complexo, de adaptação das economias é uma coisa assim quase surreal você não é possível entendeu então assim não é bom para nós nem é bom para vocês para o Brasil teria sido acho que agora ninguém mais quer vamos fazer vamos fazer justiça a quem trabalhou no governo anterior para que isso acontecesse e os negociadores deles estavam lá aí a história ficou assim não mas as cláusulas ambientais e as cláusulas é, trabalhistas, mas... as ambientais, não estão perfeitamente em ordem. Mas eles poderiam acionar as cláusulas ambientais se quisessem. Uhum. Agora ele está dizendo que, como, como se não existissem as cláusulas ambientais. Então, assim, discurso totalmente vazio, desconectado da técnica, é uma vergonha para a França, tem que ser dito: é uma vergonha para a França, é uma vergonha para o presidente francês. E para nós também é porque esse governo está fazendo política de quinta categoria para um processo que vem. Sendo negociado, vamos combinar, quase 30 anos. Né? 30 anos, Luiz. Depois de 30 anos aconteceu, dá vontade de dizer assim, então vamos encerrar de uma vez e ficar nessa conversinha mole de, de fotografia na, na floresta juntinho e falando de índio. Né? Já estamos, né? É. Já estamos nessa fase.